Ferreiro. Ferreiro faz o quê? Ferra, cavalo. Cavalo, burro, mula. Olha, eu trabalho na borracharia com meu pai até as 3 da tarde. Depois eu saio e ferra cavalo. E eu trabalho domingo a domingo. Ferrador. Ferrador. Ferrador de cavalo. Você só trabalha com isso? Só trabalho com isso. Eu sou vendedor das ferraduras Kelly, mas eu sou ferreiro também. Ah, fazem 11 anos já que eu vou ferrar cavalo, que eu ferro cavalo já. Tá, mas então quer dizer que você já andava cavalo desde pequeno? Desde pequeno, desde moleque. A sua família é da roça, não? Não, não. E como é que é isso? Meu pai foi, meu pai e meus avós sempre gostaram, meu pai teve cavalo. Meu avô trabalhou na companhia City em São Paulo, na época que abria estrada e cuidava dos burros. É uma paixão que vem desde pequena. Nasci no sítio. Nasceu no sítio? É. Tá certo. E aí, quando você decidiu ser ferreiro, por que que foi isso? Por curiosidade. Eu sempre, no começo de ser ferrador, eu pegava o ferrador nos meus cavalos. E com o tempo ficava difícil um ferreiro vir ferrar. Quando ferrava, o cavalo ficava mal ferrado. A gente via que estava incorreto aquele serviço. E comecei a procurar conhecimento. Comecei, na verdade, na curiosidade, né? Eu tinha cavalo e não tinha, eu não ferrava cavalo. E tinha sempre que procurar alguém para ferrar o cavalo para mim. Eu comecei a ferrar cavalo quando eu tinha, por volta de 14 anos, eu tinha um cavalo e não tinha quem ferrasse para mim. Então eu corri atrás de entender um pouquinho como pregava uma ferradura, não tinha noção nenhuma. E comecei ferrando o meu cavalo, o cavalo dos meus amigos, e fui tomando gosto. Até onde eu fui desenvolvendo a profissão e busco estar aprendendo até hoje. E a sua profissão atual qual que é? Ferrador de cavalo. Você vive disso? Vivo de ferrar cavalo. E com 24 anos, eu comecei a ver as pessoas ferrando. Só que então, pra mim, era um, sei lá, um bicho de 7 cabeças. Colocar um pedaço de ferro na pata de um cavalo, mas será que não machuca? Será que não machuca? E foi que comecei a observar melhor. Só que assim, como era precário, viam muitos cavalos machucados, cavalos que apanhavam para ser ferrados. E eu falei assim, deve ter outro jeito de se fazer isso. Eu pensava que para mim eu tinha que ser uma profissional completa, que desde a educação até colocar o sapatinho no pé dele. Ferrador, né? Não confundiram com... Assim, no começo era a mesma coisa. Hoje em dia meio que ramificou, porque o ferreiro fazia ferramentas, tanto foice, machado, enxadas, e ferrava cavalos também. E hoje em dia meio que deu uma ramificada, não que o ferrador não faça ferramentas e não que o ferreiro não faça... Não ferre cavalo. É. Mas hoje meio que deu uma ramificada, porque no meu caso mesmo, 99% do meu tempo, eu na profissão, eu empenho ferrando cavalo. Tá certo. Então, apesar de ser uma profissão que está muito sofisticada hoje em dia, ela ainda guarda muito do que era antigamente, não é? É, assim, isso é até uma coisa legal de se falar, porque a coisa de uns anos atrás, uns 20 anos atrás, uns 30 anos atrás, tentou-se modernizar o ferrajamento, usando novas ligas, ferraduras coladas e uma porção de coisa. Não que isso não funcione, é um recurso muito válido, mas o pessoal começou a perceber que o melhor tipo de ferrajamento, tanto que a gente segue uma linha dos campeões mundiais hoje em dia, e se você parar para analisar, ainda é rudimentar, embora muito atual, não mudou muito essa linha. Se você pegar os ferradores de ponta hoje em dia, ferram exatamente como se ferrava 500 anos atrás. Não mudou muito, tanto no processo de forja, o processo de formar a ferradura, o processo de queima de casco, que hoje em dia é uma coisa que foi revista e começam a perceber que é benéfica para o cavalo, desde que dentro de uns limites de segurança pré-estabelecido, até por quem tem conhecimento anatômico do serviço. Mas a profissão de ferrador de cavalo, em termos de evolução, evoluiu muito pouco.
no sentido de tentar modernizar. A gente tentou modernizar demais e percebeu que o pessoal fazia antigamente era o correto. Então, não que o ferrajamento hoje científico esteja em baixa, não, é muito bom, só que a gente concilia as duas coisas. Mas o grande legal disso ainda é que tem que ir para a bigorna, tem que formar a ferradura para o casco. Legal. E você usa aquelas ferraduras industrializadas já bem prontas? Uso. A grande maioria do pessoal usa muita ferradura industrializada. Tanto a gente é amante de forja, adora forjar, sempre que precisa a gente forja. Agora a nossa realidade é outra, né? A gente precisa ferrar uma certa quantidade de cavalo, porque o custo do ferrajamento hoje é alto pra gente também. E se você parar para ir para a bigorna toda vez que for fazer uma ferradura normal, a gente perde muito tempo. Então a gente tem umas ferraduras bacanas aí no Brasil hoje, não que elas estejam prontas para ferrar, nenhuma ferradura vem pronta para ferrar. É, o cavalo com aquele formato é difícil encontrar, muito difícil. Sempre precisa de alguma modificação, mas a gente usa muita ferradura industrial. No dia a dia é o que a gente mais usa, com as suas modificações, seus ajustes, mas é o que a gente mais usa. Então, essas que vocês fazem inteiras é quando o cavalo tem algum problema? É, geralmente hoje em dia a gente gasta o nosso tempo na forja, no dia a dia, com ferraduras ortopédicas, alguma ferradura de performance especial. Dificilmente eu faço uma ferradura, ferradurinha normal para um cavalo do cotidiano. Faço algumas ferraduras de esbarro que eu gosto de fazer todas, mas daí já é ferradura de performance. Agora, não que não deva fazer, é uma das melhores ferraduras para se treinar, é a normal. Tá, então o preço você dá conforme a necessidade do cavalo ali na hora, né? Isso. O preço eu dou conforme o grau de dificuldade de forja. Legal. Porque o nosso tempo, o valor nosso é contado em tempo, né? Então, às vezes você pega para ferrar um cavalo aí que você gaste 2 horas e meia, 3 horas para ferrar um cavalo com uma ferradura ortopédica, então isso é uma conta que acaba sobrando para o cliente, infelizmente. E não que seja vantajoso, porque hoje em dia o preço que a gente cobra numa ferradura, eu posso falar por mim, que cobra numa ferradura fechada, ortopédica, embora seja caro para quem paga, ela não é vantajosa para mim. Eu até faço com prazer, a gente gosta de cavalo, né? Então tem que atender a necessidade do bicho. Mas eu ferro 2, 3 cavalos com ferraduras normais, embora o custo é menor, só que no montante eu acabo ganhando mais do que ferrar um cavalo com laminite. Às vezes já levei 5 horas até para ferrar um cavalo com problemas de laminite. Eu percebi, eu não sei se eu estou errado, que o ferrador, ele é sempre autônomo, ele nunca é empregado. A maioria das vezes, sim. O pessoal hoje em dia que está começando, e eu até acho que é a melhor forma de começar a ferrar cavalo, sendo ajudante de um ferrador, tem uma parcela pequena de alguns ferradores que trabalham para outros ferradores, mas logo que o pessoal já começa a engrenar, eles trabalham autônomo. Autônomo, né? Trabalha bastante, é. Rala bastante, né? Mas é todo suor, precisa de suor para comer, né? Tem tá que fazer, certo. Né? E você usa ferradura industrial ou você que faz todas as suas ferraduras? Eu trabalho hoje 95% com a ferradura industrial. Sei. Eu faço muita mudança na ferradura industrial, né? Seja com máquina de solda, seja no forjamento mesmo. Uhum. E alguns cavalos que eu preciso fazer ferradura que não tenha, eu vou lá e forjo na hora. Você faz? Faço. Você anda com todo equipamento? Ando com todo equipamento. Forja, bigorna, barra de ferro, tudo. Eu percebi que todos aí têm seu equipamento, né? Todos têm seu equipamento. Só bigorna, só forja, tem que ter pelo menos isso. Tem que ter a bigorna e a forja, né? É. Um pra esquentar e outro pra bater. Vai estar aí a forja de vontade. Obrigado. Qual a importância de você ferrar um cavalo? A grosso modo seria assim, um cavalo faz se necessário ferrar quando o desgaste do casco não consegue ser compensado pelo crescimento. Agora a gente ferra muito cavalo de esporte, cavalo de trabalho, e por conta de longevidade, conforto, performance, a gente estabelece um padrão mínimo de ferrajamento, de intervalos, de manutenção. E a gente tenta minimizar o máximo possível o desequilíbrio desse cavalo. E a ferradura é um modo da gente conseguir por algum tempo prolongar esse equilíbrio no cavalo. Quando a gente coloca ferradura num cavalo, a gente tenta equilibrar ele de um modo geral, e equilibrar ele perpendicular ao solo, perpendicular ao membro.
Só que quando a gente volta dentro desse período, a gente percebe que ele já está precisando da manutenção de novo, já está tendo as distorções. E é o que leva a gente, é o que faz o ferrador ganhar o pão de cada dia, né? Porque se não fosse isso aí, a gente ferrava um cavalo e ficava aí 60, 90, 120 dias ferrado, enquanto não caísse a ferradura, o pessoal não chamava a gente. E um cavalo bem equilibrado, ele rende mais, ele para melhor, ele arranca melhor, ele faz curva melhor. As estruturas, tanto de articulação, ligamento, tendínea, são mais preservadas. Esse é o grande X de ferrar um cavalo. Por exemplo, cada animal é individual. Se a gente parar para olhar a conformação desse cavalo aqui, é diferente daquela outra égua. Tudo isso um ferrador capacitado tem que analisar para usar de parâmetros, são as diretrizes de como ele vai usar para ferrar um cavalo. Tá. Não é simplesmente achar que o seu cavalo rendeu bem dessa forma, eu vou ferrar ele dessa forma. Às vezes é como se a gente catasse a chuteira do Neymar e tentasse colocar no Oscar Schmidt e achar que ele fosse ser bom de bola. Não é bem assim.